Novo xerife no Atlético Mineiro. Depois de mais de 900 dias, Klay Thompson voltará às quadras neste domingo pelo Golden State Warriors contra o Cleveland Cavaliers. A expectativa é de que Klay comece no quinteto titular dos Warriors. Imagina a ansiedade do cara de voltar a jogar, hein? Lionel Messi será desfalque do PSG no clássico contra o Lyon neste domingo pelo campeonato francês. Depois de ter se recuperado da Covid, o astro não foi liberado para treinar com o restante do elenco e terá um plano de recuperação específico para melhorar a parte física depois de ter contraído o vírus. Wijnaldum está praticamente de malas prontas para retornar à Inglaterra. Não é de hoje que o meia holandês demonstra sua insatisfação com o pouco tempo em campo que vem recebendo no PSG. E por isso, seu futuro está cada vez mais distante de Paris. De acordo com a imprensa britânica, o destino de Wijnaldum pode ser o novo rico do futebol mundial, o Newcastle, por onde ele já jogou na temporada 2015-2016. Diego Godín será jogador do Atlético Mineiro. De acordo com a imprensa espanhola, o Galo venceu a concorrência do América do México e do Valencia da Espanha, que também queriam o zagueiro capitão da seleção uruguaia. Godín deve assinar com o Atlético por uma temporada com opção de renovação por mais uma, e assim retornará da Europa após 15 anos. E aí, será um bom reforço pro Galo? O lance rápido volta mais tarde às 8 horas da noite.